about to go up. Switching lanes, it's a thing every time we show up. You a lame, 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 and you so below us. Bet your hoe she know us, cause you know we gold up. Stay down. Game up. Game up. Tempo, velho. Dormi, fui dormir, era... Que hora? Foi dormir 3:30 da manhã pra acordar 4:30. Tá ligado? Correria tá foda, velho. Mas é... Tamo andando aí. É primeira vez que eu tô andando nessa pista aqui, conhecendo o bagulho e tal. Treinando um pouquinho também. O tempo nós chega lá, né? Mas da hora a pista, gostei pra caralho, velho. Galera, gente boa pra caralho. Show de bola, mano. Da hora, só... Peço desculpa que não tá dando pra gravar muito, né? Correria danada. Mas eu tô ajudando ele aqui. Cause they sell their souls, I'm just not a kid.
gravar, hein? Vem cedo. Bora, vamos gravar? Viu? É, você. Não, eu não, cara. Você vai aparecer, pô. É lógico, né? Não. Vai. Não, só tira uma foto aqui no carro. Tá, não. Vamos. Vai. Dá um salve, hein? Meu nome é André. Tô aqui no Japão, aqui. Pessoal, aqui hoje em dia. Aê, caralho, perdeu a vergonha, aê! Agora vem cá, dá um salve aqui, mano. Vem cá. Fala pra rapaziada aí, que carro que é esse aí? Tá ligado? Nossa, esse vento vai me fuder. Esse aqui é o Mark X, Toyota, ano 22. Certo. E dei uma melhorada nele, no visual. Mais ou menos, né? Do GTR, né? Original. A roda do GTR Sangu. Freio em Brembo, mais ou menos, né? É. Suspensão é ar. É ar. Lembrando que aqui no Japão é muito difícil ter ar, né? A galera que tem ar, né, velho? Tem como erguer o bagulho aí pra nós? Fala, André. Faz daquele jeito lá. Caralho, o bagulho não faz barulho nenhum, velho. Esse é o máximo, ó. Que isso, velho. Ué, não tem fim essa porra? Encostar no chão? Encostou a sua olha no chão, é o limite, mano. Na moral, parabéns pelo carro. Muito foda. Super foda e dilatado, velho. Dá um salve aí pra rapaziada aí lá do Brasil, lá no Tché. Sou de Americana, interior de São Paulo. Queria mandar um abraço pro meu pai, pra minhas irmãs. E dar os parabéns adiantados pra minha mãe, que ela faz dia 6 agora, e hoje é meu parabéns também, meu aniversário. Fazendo 23 anos hoje. Ô, oh, 20 anos a mais, mas tá bom. Valeu, velho. Falou, obrigado, hein, cara. We finna fuck the game up with this one. Vamos. Fala, mãe. Só de leve, só. Só pra dar um grauzinho. Dá um tchau pra galera. Hã? Tá rodando? Tá. Graças a Deus, velho. Se eu tivesse parado, só
Bora 10. Stay down from the